bicho ligeiro, rapaz. Saiu pulando, parecia uma macaquinho. Ai, meu Deus do céu. Você tá muito ligeiro pro meu gosto, viu? Muito ligeiro pro meu gosto. Deu um show, hein, meu? Garoto bonito. Então vamos lá, pessoal. Vai lá no www.espaçopesca.com.br. Hoje nós vamos falar aí da Timbale, hein, pessoal? Eita, isquinha boa para você pegar robalo flecha, isca boa para você pegar aí peixes maiores, né, tucunaré, peixe predador que gosta de isca rápida, né? Essa isca é danada de boa. Você vai lá na lupinha, coloca Timbale, vai aparecer ela aqui, ó. Aí você já vai ver direitinho aqui, é uma isca danada de boa. Vou mostrar pra... Ó, hoje ela tá custando em torno de R$21, né? Não sei quando que você vai ver o vídeo aí. Mas tem cor pra dedéu. Dá uma olhada na quantidade de cor, ó. Toda transparente, quando a água tá limpinha. Transparente, cabeça vermelha. Limão, que é a que eu tô usando aí na maioria dos vídeos que você tá vendo aí ao vivo, acompanhando aí, ao vivo eu falando e você acompanhando. Olha que isca top, toda laranjona. Eu usei em um dos vídeos aí também. Transparente, com cabeça amarela e verde, limão nas costas e laranja na barriga. Branca, cabeça vermelha, toda branca. Branca com as costas pretas. 41, branca com as costas amarelas. Transparente, com as costas pretas e barriga laranja. Tem cor a dedéu. É uma isca que tem aí, ó, comprimento de 9 centímetros, pesa 7 gramas. Ela tem o corpo da tapinha, ou se você preferir, da João Pepino, né, que é a mesma isca, muda só o tamanho. Só que da metade aqui, ó, de um terço dela para frente, ela alonga. E é por isso que ela fica uma isca extremamente ágil, né? Então é uma isca boa aí para você pegar mesmo os peixes mais predadores, mais vorazes, né? Tipo tucunaré azul, tucunaré amarelo um pouco maior, robalos flechas. É uma isca que vale muito a pena. Eu tô passando bastante imagens aí de várias pescarias que eu fiz aí com essa isquinha. É praticamente assim, pessoal. Se o peixe está ativo, e é um arremesso e um peixe. Arremessa uma, duas, três vezes, já vem peixe. E você tem a tendência, inclusive, de pegar peixes melhores também, tá, pessoal? É muito boa. É uma isca que vale muito a pena. Muito barata, várias e várias opções de cores diferentes, tamanho bom, um peso de arremesso bacana. É uma isca aí que eu, particularmente, eu sou fã. Timbale da KV, isca para matar a pau mesmo, pessoal. E é isso aí, pessoal. Não deixa de se inscrever aí no canal, vou deixar um pouquinho mais do vídeo para você acompanhar aí a eficiência dessa isca. Isca é danada de boa. Se inscreva no canal, deixa aquele like pra gente, legal, que isso ajuda bastante. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, um abraço. Peixe maior, o peixe maiorzão, ele fica doido com essa isca aqui. Ó, pegou. Pegou e soltou. Ah, danado. Já começou bem, hein? Segundo arremesso. Ó, pegou. Que flechinha mais ligeiro, meu. Vem cá, vem.
Que flechinha ligeiro, rapaz. Saiu pulando, parecia um macaquinho. Ai, meu Deus do céu. Você tá muito ligeiro pro meu gosto, viu? Muito ligeiro pro meu gosto. Deu um show, hein, meu? Tá limpinho? Tá. Tem verme, tem nada, tá saudável. Olha que bonitinho. Vai nadar, vai. Vai nadar.